It's been a roller coaster, but you stayed. And now I'm taking over for the day. Cause I can be what you wanna be. And I can feel, but you love for me. Take me to a place I'm calling for. Open up the doors I'm knocking on. Oh, I'm losing control. Olá, amigos, estou de volta aqui para mostrar mais novidades, né, do Câmera, Foto, Imagem Show do Japão, que está acontecendo em Yokohama. Muitas novidades correndo por lá e sempre que tiver alguma novidade eu trago para vocês. E vou mostrar para vocês agora uma novidade da Sigma. Nós já falamos sobre isso durante a semana, que a Sigma iria lançar uma câmera nova, full frame, né? Só que agora nós temos muito mais informações e muito mais novidades sobre o que vai rolar nessa câmera aí, que é uma coisa interessante. Então, vamos lá. Bom, pessoal, estou dentro do site aqui de Foto Rumores, né? É um site importante sobre fotografia, divulga tudo que rola sobre fotografia. Eles estão mostrando aqui uma reportagem da cobertura que eles fizeram do lançamento lá no Japão, na Câmera e Foto Imagem Show, que está rolando em Yokohama, e que o pessoal da Sigma apresentou para a imprensa e para os convidados lá nessa ocasião. E vocês podem ver aí que eles vão usar um sensor Foveon, vai ser um sensor próprio da Sigma. Esse sensor já existe há muitos anos, já mostrou ser eficiente, mas realmente sempre teve a margem do mercado aí. Nunca a Sigma conseguiu desenvolver esse sensor a nível comercial. E ele normalmente captura cada cor diferentemente na hora do momento que você abre o diafragma para receber a luz, né? Por isso ele vai chamar uma tecnologia X3, né? Um mais um, que seria as cores primárias aí, cada uma das cores primárias, tá certo? Essa câmera terá uma montagem L, tá? Que é a montagem do consórcio envolvendo a Leica, envolvendo a Panasonic e a Sigma. Quer dizer, essa força toda da Sigma agora é realmente porque ela tem lastro aí de trabalhar junto com outras empresas para poder desenvolver sua câmera, né? Então aqui vocês estão vendo algumas imagens lá da apresentação dos slides lá da Sigma, tá certo? Vocês estão vendo aí o momento em que foi apresentado a empresa que vai fazer o sensor da Sigma, né? A MSI Semicondutores, que fica na Califórnia, nos Estados Unidos, que está pronta para poder produzir esses sensores aí e colocar a Sigma realmente no ramo aí de câmeras full frame e mirrorless. É interessante porque fazer um sensor completamente diferente e fora do que está sendo feito no mercado hoje, nós sabemos que a maioria dos sensores são feitos pela Sony e nós temos de contraponto a Canon, a Sigma vai colocar o seu sensor no mercado e conta com uma nova fábrica para poder preparar esses sensores para as suas câmeras. Muito interessante, muito bacana. Aqui outros slides da apresentação, tá? Essa câmera realmente pode vir a trazer aí um novo contraponto aí no mercado, com uma nova tecnologia. É sempre bom, como eu sempre falo, ter uma concorrência aí, porque isso é salutar para a gente que é consumidor. A Sigma também anunciou 11 lentes para essa montagem L. Essa montagem L que serve para as câmeras da Panasonic Full Frame, da Leica e também agora para a câmera que vai sair deles, né? Então, uma 14mm 1.8, uma 20mm 1.4, uma 24mm 1.4, uma 28mm 1.4, uma 35mm 1.4, uma 40mm 1.4, uma 50mm 1.4, 70mm 2.8 macro, uma 85mm 1.4, uma 105mm 1.4 e uma 135mm 1.8. Vocês estão vendo aí que a montagem L estará cercada de lentes prime de primeira grandeza. Realmente a Panasonic, a Leica e a Sigma não estão de brincadeira, eles estão querendo entrar no mercado para valer aí e fazer muita frente aí a Canon, a Sony, a Nikon, a Fuji, enfim, todos aqueles que estão aí no mercado, tá certo? É isso aí, pessoal, se vocês gostaram, deixa o likezinho, deixa o comentário aí, fique em paz, fique com Deus e até a próxima.